Muita água, muita água. O Riacho do Lagedo. Doutor Severiano RM. Se inscrevam no canal Famigão na Serra RM Região. Riacho do Lagedo e Doutor Severiano RM. Muita água. 10 de março de 2021. Maravilha no sertão. Divisa do sítio Lagoa Direito e o sítio Pé de Serra. Famoso Riacho do Lagedo. Doutor Severiano RM. Que água com força. Paulo Ferreira Vídeo. Se inscrevam no canal Famigão na Serra RM e região. Vocês estão vendo? E as banheiras naturais. O Lagedo. Vamos ali rapidinho. Outro riacho que sobe. Outro riacho que vem lá em cima da serra. Com águas mais cristalinas. Olha aí. Olha aí. Esse poço aqui, com esses bicos naturais. Eu tenho que ir já longe. Riacho do Lagedo de cima da serra. Assim que Lagoa dentro para o Doutor Severiano RM. 10 de março de 2021. Olha aí. Balneário Riacho do Lagedo. Zona rural do Doutor Severiano RM. Que maravilha. Os banheiros naturais. Aí segue aqui o curso do riacho. Olha aí. A enchente feita. Mais de 900 milímetros registrado no nosso sítio. Muita água, muita água, muita água. Inscrevam no canal Famigão na Serra RM região. Ative o sininho, dá um joinha. Coisa maravilhosa. Famoso Riacho do Lagedo. Vou subir aqui. Cuidado com o escorregar. Paraíso no sertão e Portugal. Esse acesso aqui é comigo. Com cuidado. Esse poço tá cachoeira ali, ó. Olha lá. Cachoeira lá em cima também. Famosa
famoso Riacho do Lajeiro. Suas belezas naturais. Descida da Serra para Doutor Severiano. Localizado no sítio Lago Dentro. Doutor Severiano Júnior. Olha aí. Subir aqui. As pedras. Misturado. Estão livres. Depois da chuva, 120 milímetros de mar, riacho, lá de ser. Olha a belezura dessa cachoeira, a atração principal. Olha que maravilha de cachoeira.